vem comigo. Batu virou, isso aí, perfeito. E vocês têm que estar preparados para a técnica mesmo que estejam atuando. Nós vamos fazer uma brincadeira que eu fiz com o Baldinho muitas vezes. Nós vamos fazer a cena do carro parando, o dublê vai cruzar correndo, o ator já está deitado e o elenco entra em cena.